Homem sofre tentativa de homicídio na Estação Velha. No sertão, mulher é dada como morta por engano em hospital e família enterra corpo errado. Todo mundo ficou chocado com a morte da minha avó, dizendo que era minha avó, mas graças a Deus não foi. Polêmica. Secretário de Saúde sugere cancelamento do maior São João do mundo. E ainda, a pandemia muda tradicionais eventos religiosos durante o carnaval. Será tudo online este ano. Hoje é quarta-feira, 6 de janeiro de 2021. E o Borborema Notícias começa agora. Olá, boa noite! A gente abre essa edição mostrando o drama de uma família na cidade de Santa Cruz, no sertão aqui da Paraíba. Eles descobriram um dia após o sepultamento que enterraram a pessoa errada e a familiar estava viva. Paulo Pessoa traz as informações desse caso. Esse fato aconteceu na cidade de Santa Cruz, no sertão paraibano. A mulher foi internada no último dia 24 de dezembro de 2020 no Hospital Regional de Piancó, com Covid-19. 5 dias depois, o hospital entrou em contato com a família, informando que a mulher, uma idosa de 76 anos, havia morrido. Por conta do risco de proliferação da doença, o caixão foi entregue à família, lacrado e imediatamente sepultado. Só que no dia seguinte ao sepultamento, a unidade hospitalar entrou em contato com a família, informando que, na verdade, havia cometido um equívoco e que a mulher, Maria França de Andrade, continuava viva na unidade hospitalar. Agora pela manhã, eu estive em contato com a diretora do Hospital Regional de Piancó, a Inês Remígio, que me repassou uma nota que foi encaminhada para a imprensa, informando que o hospital admitia o erro, mas que já havia tomado todos os procedimentos, entrado em contato pessoalmente com as duas famílias e, inclusive, solicitado da justiça a exumação do corpo para que ele fosse entregue à sua família original e sepultado respeitando todos os protocolos sanitários para evitar a contaminação da Covid-19. Paulo Pessoa para o Borborema Notícias. Olha, nós conversamos com um dos netos da idosa que contou como toda a história aconteceu. Meu tio ligou para mim às 7 horas da noite, no dia 29 de dezembro, dizendo que o hospital de Piancó tinha ligado, dizendo que minha avó tinha falecido, vítima da Covid-19. Aí meu tio pediu para mim ir liberar o corpo. Chegando lá, a assistente social foi e me chamou lá dentro, botou eu para assinar um documento para liberar o corpo. Assinei o documento, arrodiei, botei o corpo dentro da urna, fizemos sepultamento e viemos embora. No outro dia, a direção do hospital ligou para meu tio, dizendo que queria conversar com meu tio, que houve um erro do hospital. Tinham trazido um corpo de outra mulher. Não era minha avó estava viva. Aí foi, a assistente social foi, entrou em contato comigo, que eu moro aqui em Souza, me dizendo que ia fazer a exumação do corpo. Eles me pediram para não falar com a imprensa, só que eu não podia me calar de uma barbaridade dessa, porque do jeito que aconteceu com nossa família, um abalo muito grande, que todo mundo ficou chocado com a morte da minha avó, dizendo que era minha avó, mas graças a Deus não foi. E foi, eles vieram e fizeram a exumação do corpo. Mandei, liguei para meu tio para acompanhar. Veio meu tio e um primo meu. E acompanharam a exumação do corpo. Eles levaram o corpo e entregaram a verdadeira família lá. Olha, mudando de assunto, aqui em Campina, um homem de 29 anos foi vítima de uma tentativa de homicídio. Ele acabou atingido por 2 tiros. A tentativa de homicídio aconteceu na Rua Prudente de Moraes, mais conhecida como Rua do Fogo, no bairro da Estação Velha.
Era por volta das 7 horas da noite desta terça-feira quando a equipe do SAMU foi acionada para socorrer Rafael Holanda de Almeida, de 29 anos. Ele foi atingido por 2 disparos de arma de fogo e precisou ser conduzido aqui para o Hospital de Trauma de Campina Grande. De acordo com o coordenador do SAMU, os tiros atingiram o braço esquerdo e a perna esquerda da vítima. Ele deu entrada na ala vermelha da unidade hospitalar. Chegamos lá, uma vítima, consciente e orientada, com ferimento de arma de fogo transfixante no braço, no membro superior esquerdo e na perna esquerda também, sem sinais de fratura. Foi feito acesso e curativo no local e removido aqui para o hospital de trauma, sem sinais de gravidade. Segundo o cabo Wilker, a motivação da tentativa de homicídio pode ter sido um acerto de contas. A vítima já tem passagem pela polícia. Segundo o relato da vítima, ele é ex-presidiário, já cumpriu pena pelo crime da prática de furto e receptação, né, e recentemente está no regime de condicional. Ninguém foi preso? Ele não passou nenhuma informação que pudesse dar início a uma investigação de imediato ou a possibilidade de uma captura dos acusados, né, mas, segundo informação, provavelmente os acusados estavam bebendo com ele nas imediações de Açude Velho. Poderia então se tratar de um possível acerto de contas? Provavelmente. Depois tomamos conhecimento também que há a possibilidade dele estar em dívida com o tráfico, né? E a gente mostra agora uma situação recorrente aqui em Campina. Um motorista por aplicativo recebeu um chamado para uma corrida no bairro das Malvinas e, ao chegar no local, acabou sendo vítima de um assalto. Era por volta das 7 horas da noite desta terça-feira, quando o motorista por aplicativo foi acionado para uma corrida aqui na rua Caicó, que fica no bairro das Malvinas. Ao chegar, ele foi surpreendido por um criminoso que anunciou o assalto e mandou ele descer do veículo correndo. Quando eu cheguei próximo, ele não tinha colocado o número da casa. Aí quando foi próximo à esquina, ele saiu, deu com a mão, fui encostando no carro, ele já sacou a arma, pediu para descer e deixar tudo que estava dentro do carro. Pediu para mim correr, né? Aí foi o que eu fiz. Saí correndo e fui procurar ajuda. Aí, graças a Deus, achei um rapaz ali na rua Plínio Lemos, se eu não me engano. Aí a gente conseguiu ligar para a polícia e foi isso. O carro da marca Celta, na cor prata, ano 2012, foi recuperado pela polícia no bairro de Bodocongó, 20 minutos após o assalto. O veículo não sofreu avaria, porém o criminoso levou o aparelho de som. Levaram o som, celular e o dinheiro, só. Fica só um medo, né? Fica só um medo. Você fica assustado, né? Até quando eu vinha dirigindo agora... Assim, até com o vidro baixo, eu fico traumatizado, um pouco traumatizado. Devido ao trauma sofrido, o motorista não pretende mais seguir com o transporte de passageiros por aplicativo. Você tem outra atividade durante o dia, não é isso? Isso, eu tenho o meu trabalho. Vai continuar rodando de Uber? Não. Deus me livre para passar por isso de novo. Até para a família, né, da pessoa, fica pensando em outras coisas. Hoje foi o último dia. Olha, o sistema de câmeras de uma residência no bairro do Centenário registrou a ação de um bandido que invadiu uma casa e arrombou um veículo. Este carro com o vidro quebrado pertence a um corretor de imóveis que mora no bairro Centenário. O veículo foi arrombado na madrugada de hoje dentro de uma garagem. Estas imagens, cedidas pelo proprietário do carro, mostram o ladrão chegando à residência para pular o muro e cometer o furto. Resultado, prejuízos. A vítima procurou a central de polícia. Primeiro deu uma sondada, como tem nas imagens, e logo depois retornou de novo, pulando o muro, quebrando o vidro e roubando todo o equipamento do carro, não todo, né, que ainda sobrou a caixa. Minha carteira com os documentos e uma quantia, se não me engano, de R$ 900. Conforme o morador, o bandido não entrou no interior da residência. Ele e os pais estavam dormindo. Dentro da casa não, mas no jardim sim, que o muro é um pouco baixo. É possível que o arrombador seja o mesmo que vem agindo noutras residências do bairro Centenário. Possivelmente sim, porque para saber que o carro tinha som, eu acho que ele deu uma sondada, né? Que ele foi especificamente no meu carro, no som.
A seguir, eventos religiosos serão online durante o carnaval. E ainda, secretário de Saúde do Estado sugere cancelamento do maior São João do mundo em 2021 e divide opiniões entre os campinenses. Faleceu na madrugada de hoje em Natal, vítima da Covid-19, o médico cardiologista Antônio Loureiro, de 83 anos. Ele era um dos mais conceituados médicos campinenses e foi, inclusive, diretor da FAP. A família não informou os detalhes do sepultamento. E aqui em Campina tem polêmica envolvendo a pandemia e o maior São João do mundo. Mesmo faltando 6 meses para a festa, o secretário de Saúde da Paraíba, o médico Geraldo Medeiros, está defendendo o cancelamento do São João pelo segundo ano consecutivo. O motivo seria a indefinição com relação à vacinação na cidade até o período junino. Nós descrevemos, diante de uma pergunta do repórter, de que no mês de junho a população de 18 a 59 anos do Brasil ainda não estará vacinada. Consequentemente, há necessidade de que em abril se avalie a possibilidade de um evento da magnitude do maior São João do mundo. Apenas isso que nós respondemos ao repórter, e isso é uma conclusão e uma avaliação epidemiológica. Nós ainda teremos, durante o ano de 2021, de conviver com esta pandemia, daí esta cautela em relação à pergunta da realização do maior São João do mundo. Nós achamos que deverá ter uma avaliação em abril, no sentido de ver o cenário e a cronologia dessa vacinação, que ainda não foi definida totalmente pelo governo federal. E a gente sai do São João para falar sobre o carnaval aqui de Campina Grande, que este ano, devido à pandemia, vai acontecer de uma forma diferente, totalmente online, sem a presença de visitantes, o que gera um prejuízo ainda não calculado, gerado a vários setores da economia, em especial a rede hoteleira aqui da cidade. Durante o carnaval, Campina Grande se transforma em um verdadeiro retiro espiritual para pessoas de todo o Brasil e até de outros países. Somente no ano passado, o fluxo de turistas na Rainha da Borborema foi de cerca de 200 mil pessoas. Eventos dos mais variados acontecem dentro do Carnaval da Paz de Campina Grande. O maior deles é o Encontro para a Consciência Cristã, que este ano chega à 23ª edição e vai acontecer de forma virtual. Optamos por transformar o evento que seria presencial no Parque do Povo para que o evento seja agora, aconteça totalmente de forma online. Então, a 23ª edição do Encontro para a Consciência Cristã vai acontecer de 11 a 16 de fevereiro, com toda a sua programação mantida, com os preletores vindo para Campina Grande, só que desta vez, desta forma, de forma totalmente online. O Crescer Encontro da Igreja Católica chega à 24ª edição este ano e também vai acontecer no formato virtual, com foco na família. Neste ano de pandemia, nós trazemos um Crescer todo especial. Será o Crescer na Sua Casa. Domingo, segunda e terça-feira de carnaval, nós estaremos com um horário especial, adequado às suas necessidades, para que nós estejamos presentes aí, bem na sua casa, junto da sua família. Outro evento que vai acontecer virtualmente é o MIEP, do Movimento Espírita. E não são só os eventos religiosos que vão acontecer à distância. O famoso Carnaval de Rua da cidade vai deixar as principais avenidas da Rainha da Borborema e acontecer na internet. Iremos ter, no dia 5, 6 e 7 de fevereiro, o pré-carnaval com transmissão virtual. E nisso, cada bloco, de forma, eles vão planejar essa programação, como será a divisão, que serão as datas para anunciarmos a programação para Campina, para todos poderem participar. Mas não são todos os blocos que vão participar do formato virtual do evento. Um deles é o Foliões do Ferro, um dos mais tradicionais da cidade. Infelizmente, não poderá acontecer
o 11º ano do Furião de Ferro. Mas em 2022 iremos com força total, fazendo a alegria, a paz, a tranquilidade com o povo de Campina que sabe fazer festa. E ainda existe a possibilidade de que o carnaval de rua presencial e com contato físico aconteça ainda neste ano. Segundo a secretária de Desenvolvimento Econômico, a data vai ser divulgada durante o carnaval. Iremos reunir com o prefeito Bruno Cunha Lima para propor a data para o próximo semestre. Então, no evento virtual, será divulgado no segundo semestre o evento presencial do pré-carnaval Campina Folia. O fato é que a ausência dos eventos presenciais deve provocar fortes impactos na economia campinense, especialmente na rede hoteleira, que no ano passado teve uma ocupação de mais de 90%. Eu acredito que vai ser um impacto negativo, porque uma vez que o evento vai ser realizado de forma não presencial, aquela renda extra que o comércio, o trade turístico campinense teria com a lotação dos hotéis durante o período do Carnaval da Paz, ele vai deixar de existir. Ou se vai aumentar, vai ser de forma muito tímida, que não vai impactar, com o poder de impactar positivamente nos demais ramos, como restaurante, como setor de transporte, inclusive até os setores turísticos também, de venda de souvenir. No ano passado, outro evento que já deixou de faturar por conta da pandemia foi o maior São João do Mundo, que precisou ser cancelado. Por isso, a esperança é de que no segundo semestre, após a vacinação da população contra a Covid-19, Campina Grande volte a ser a cidade dos grandes eventos. Mais importante é cuidar da saúde, né? Evento a gente deixa para depois, faz fora de época e dá tudo certo. A seguir, a história de uma maquiadora que se reinventou e passou a cultivar plantas para vender durante a pandemia. Durante a pandemia, muita gente está precisando se reinventar e até mesmo mudar de ramo para enfrentar a crise gerada pela Covid-19. Foi o que fez a maquiadora Ineuda. Sem tantos clientes para maquiagens como antes, ela resolveu cultivar e vender plantas para enfrentar esse momento difícil e garantir uma renda extra. Ineuda sempre foi envolvida com as artes. É atriz e também maquiadora. Inclusive, já ganhou até prêmios pelas maquiagens artísticas que ela faz. E por causa da pandemia, ela acabou se vendo sem trabalho. Mas não parou, não. Encontrou aqui, no quintal de casa, não só uma nova atividade, mas também uma fonte de renda. E como muitos brasileiros tiveram que se reinventar, tantos brasileiros como eu acho que o mundo todo, né? E eu me reinventei também. Como eu já gostava de cultivar plantas, eu vi uma oportunidade aí de comercializá-las para ter um trocado, né? Porque aí eu estava parada de tudo. Como eu sou autônoma, eu vi essa oportunidade. Ineuda sempre gostou de plantas. Ela rega, cultiva, conversa e dá carinho. Em casa, ela reservou um espaço e montou um bazar. Com a ajuda das redes sociais, divulga e vende as plantas que ela mesma prepara. Eu cultivo plantas há muito tempo, por exemplo, essa mangueira aqui no quintal, eu plantei ela no ano 2000, tem 20 anos essa mangueira, né? E aí, por aí você vê que antes disso eu já cultivava plantas. E aí com a pandemia resolveu transformar isso em negócio, como é que tem sido esse bazar? Pois é, tá dando para levar, né? Como ainda estamos em pandemia, eu não tenho uma frequência assim de segunda a sábado como comércio normal. Eu só abro presencialmente nos sábados, né, o bazar, e durante a semana eu fico fazendo entregas, né? O pessoal faz pedido pelas redes sociais. Mas não é apenas vender. Mesmo depois de um negócio fechado, Ineuda ainda dá consultoria. A partir do momento que você compra, quando você adquire a planta, eu dou todos o passo a passo de como cultivar essa planta para que ela floresça, para que ela tenha uma vida longa, né? E o Borborema Notícias fica por aqui. A gente volta a se encontrar amanhã aqui na TV Borborema, sempre a primeira, viu? Você fica agora com o SBT Brasil. Boa noite e até amanhã.